Está chegando o fim do ano, né? Nós já estamos aí no mês de outubro, já tem muita gente pensando em Natal, em virada de ano, em comemorações e principalmente agitando o comércio, né? Mexendo com a economia. E tem, é claro, naquela outra vertente, as pessoas que estão em busca de uma oportunidade, ficaram fora do mercado em virtude aí da pandemia de coronavírus e agora o setor de empregos, né, está retomando, não na velocidade como a gente gostaria que estivesse, mas se está crescendo a oferta de vagas, isso é muito importante. Aliás, o Caged divulgou números relacionados ao mês de agosto e a gente vê agora na tela do JR 23. O Brasil abriu mais de 278 mil empregos com carteira assinada em agosto, segundo dados do novo Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, divulgados pelo Ministério do Trabalho e Previdência. O resultado é positivo em relação a julho, quando mais de 221 mil novas vagas foram criadas. No acumulado de 2022, o saldo é de mais de 1 milhão e 850 mil empregos. No mês de agosto, todos os setores tiveram saldo positivo. O setor de serviços foi o que mais abriu postos, seguido da indústria e do comércio. É o terceiro mês que a indústria continua crescendo. Isso quer dizer que nós estamos retomando o crescimento da indústria, o movimento da nossa indústria, da indústria brasileira, e isso é importante porque traz todo um valor agregado aos nossos produtos e, consequentemente, faz com que a balança comercial brasileira ela tenha um resultado muito mais favorável. São novos postos de trabalho e mais gente com carteira assinada, como a Maria. Ela, que estava desempregada há 2 anos, foi contratada como cozinheira em agosto por uma franquia de fast food em Brasília. É muito importante porque eu sou chefe de família, sou pai e mãe, então eu não consigo ficar desempregada muito tempo assim. Pois é, e essa é a realidade de muitas pessoas. Tomara que com a chegada, né, do fim do ano nós tenhamos aí mais vagas temporárias, né, um número ainda maior do que foi já no ano passado, com uma pequena retomada, e que essa retomada seja sempre crescente.